E a gente está aqui na Higo 2019 a todo vapor. E olha, se você não cuidar dos seus dentes, você pode acabar ficando irreconhecível. É isso, Dr. Carlos? É isso aí, Mário. Dá uma olhadinha no vídeo aí, pessoal. Vocês vão ver. Isso é o envelhecimento que vai acontecendo por você usar ponte, por você usar dentadura. E tem um jeito que dá para parar isso, Mário. Olha só. Prótese e protocolo. Prótese e protocolo, implantes dentários. Eles vão interromper esse processo. Então, você que não sabia disso, tem que tomar atitude o quanto antes. Pode procurar aqui no nosso instituto, que a gente vai estar explicando, orientando para você poder fazer o tratamento. Então aproveita, passa aqui e faça a sua reserva de horário para você começar 2019, ter um ano maravilhoso com a Higo. Aproveita.